vamos montar um bolo do boteco. E para as meninas que queriam ver Rosinha montando esse bolo prensado, né? Vamos mostrar tudo para vocês aqui agora. Temos dois bolos de 30 centímetros pronto. Foi feito ontem à noite. Fica melhor, gente, de um dia para o outro para estar fazendo esse processo de cortar. Porém, Rosinha, como já tem habilidade, ela já corta, mesmo ela fazendo no mesmo dia, ela corta perfeitamente, certo? Mas para vocês que não têm experiência, é bom que vocês façam de noite para de manhã estar confeitando. Vamos precisar desses sacos aqui, ó, gente, de embalagem. É só cortar ele. E deixar ele assim, ó. Aqui tem dois sacos desses. Colocamos metade aqui e tem metade ali. Tá vendo? Pra gente começar todo esse processo. Dicas pra quando o bolo estiver preso. Vocês vão na boca do fogo. E aí esquenta só um pouquinho, gente. É só pra soltar mesmo. E ele solta rapidinho, ó. Rosinha vai lá esquentar o outro, porque tá preso também. Geralmente quando fica de um dia pro outro, prende, né? Aí, Rosinha, ó. É só dar aquela esquentada, gente. Solta bem rapidinho. Não foi nem um minuto. Ela já soltou. Um minuto, segundos. Não foi nem segundos. Então, Rosinha já vira o bolo numa tábua grande. Pra tá dando facilidade pra cortar. E aí a gente tá aqui com a faca de serra, ó, bem grande. E começa a cortar. Olha a facilidade que é pra pegar, gente. É uma massa amanteigada. A parte mais escura fica pro fundo. Pra ter essa parte dessa massa linda aqui. Que massa linda, viu? E aí aqui tem água e leite condensado. Pra molhar o bolo. Vocês têm que molhar de acordo com o seu bolo tiver, né? Aí vocês vão conferindo se tá bom. Como é que confere, Rosinha? Se tá bom? Só tocar. Só tocar pra ver se ele tá bem umedecido, ó. Quem tiver um salva-bolo em casa, gente, já é uma boa dica, né? Porque auxilia a pegar o bolo. Logo depois que molha, a Rosinha já vem com o recheio. Esse recheio vai ser de coco com ameixa. Então, gente, vou falar a real pra vocês. Cortando, gasta muito mais. Um bolo que eu vou mostrar na estante, só o de baixo. Rosinha gastou 9 latas de leite condensado, sendo que ela gastaria 5 sem cortar. E também a camada dela de recheio, sem cortar, é bem grossa mesmo. Aí ela usa 5 latas de um bolo bem grande, que na estante eu vou mostrar pra vocês. Aqui está o bolo que eu falei a vocês. Só esse de baixo aqui gastaria 5 latas se não fosse cortado. Como cortou, gastou 9 latas só nesse aqui de baixo, que é o grandão. E os de cima, esse aqui é fake e esse daqui é bolo mesmo. Gasta muito mais, gente, cortando. Logo depois do recheio, Rosinha já começa a botar as ameixas cozidas com açúcar e água. Cortamos em pedacinho. E é o recheio mais pedido aqui. Recheio muito gostoso mesmo. E aí é só colocar a tampa. Do mesmo jeito pra vir outro bolo, a parte fofa pra cima. E molhar novamente. Agora é só assentar o fundo, sempre o fundo, gente. Só a parte daqui de cima, que vai ser a traseira, né, Rose? Vocês têm que colocar um pezinho assim pra segurar o saco. Vamos levar no freezer por meia hora, mas pode deixar na geladeira de um dia pro outro. Na geladeira, certo, gente? Acabamos de tirar do freezer, ficou 30 minutinhos certinho.
E aí, agora a gente vai virar. Coloca a banca assim. A parte de baixo, né? Pra tá virando. Virou. E agora é só ir retirando, gente, ó, com todo cuidado. E ó como fica o bolo certinho. Estamos aqui com o glacê real. Já tem aqui no canal, vou deixar linkado aqui nas descrições. E aí é só pra criar uma cola no bolo. Rosinha tá ali agora, vai abrir pasta de leite. Já tem aqui também no canal como fazer essa pasta. Então Rosinha agora vem cobrindo o bolo. Pegamos um pedaço de papelão, recortamos aqui 20 por 8, 20 por 8. Aí enrolamos, colamos aqui com fita e passamos o papel filme, ó, pra tá fazendo a caneca. E aí tingimos uma pasta de leite amarela e abrimos ali também na mesma espessura, né, 20 por 8. Pra tá cobrindo isso aqui, mas sempre sobra, gente, sobra um tantinho. E aí aqui tem um rolinho de papel, papel toalha, só pra dar sustentabilidade, pra não fechar. A gente tem que colocar papel de um lado e de outro, pra deixar bem reforçado, ó. Aí tem um papel aqui e a gente encaixou outro aqui, ó. Aí Rosinha vai abrindo a pasta. E aí ela só recorta pra ficar certo, pra quando enrolar esse tubinho... Dá certo, né? Mas sempre sobra. Agora é só pegar um pedaço de massa e ir fazendo um rolicinho assim, ó. Pra tá fazendo a alça da xícara. Do caneco, né? Da caneca. Agora a Rosinha já voltou aqui com a pasta marrom pra tá fazendo os pratinhos. Então é só abrir, gente, com o rolo. E cortar com esse cortador redondo, ó. E aí é só colocar já em cima do bolo. Esse cortador tem 9 centímetros. E esse já tá sujinho assim porque a gente usou ali com preto. Mas esse cortador aqui tem o que, Rosinha? 3? 3 centímetros. Já tô passando aqui cola de CMC. Trocamos o cortador e esse cortador aqui tem 4 centímetros. E a Rosinha já abriu aqui, ó, a pasta. E aí a gente já tá recortando, já tá botando assim, ó. Rosinha já tá colando. Antes disso, eu vim com a cola de CMC, pra ela tá dando uma secadinha, um pouquinho, e tá colando. Aí vai fazendo assim, ó, gente. Tem que fazer isso no bolo todo. Nas laterais. E ele é quadrado, mas a gente bota assim. Ele é quadrado, gente, mas a gente, ó, só inverter que ele fica um triângulozinho, né? Já colocamos por todo o bolo os triângulozinhos. E agora a Rosinha tá ali com a pasta americana. E vai fazer as casquinhas do ovo pra tá colocando aqui os petiscos, né? Então é só ir, ó, gente. Fazendo tipo uma coxinhazinha pequena, né? E agora a Rosinha já fez as coxinhas, né? E agora ela vai recortar. No meio, porque dá pra fazer duas partes, ó. Tá vendo? É só ajeitar. Agora a gente vem com a parte amarelinha. E faz tipo uma bolinha assim e amassa, ó. Pra tá fazendo a gema do ovo. Fica realmente, gente, parecendo mesmo, né? Malzinha. Aqui, ó. Aí amassa. E coloca. Só isso.
E aí, Rosinha já tá montando aqui, ó. Colocou os fechados por baixo e os abertinhos por cima. Como fica lindinho, gente. Rosinha já tá aqui fazendo as azeitonas. Tingimos de verde e é só fazer uma bolinha, gente, ó. E pegar alguma coisa pra tá furando ela, ó. Como Rosinha fura. Tá vendo? Fica parecendo uma azeitona mesmo, né? Só que mais verde, é pra chamar atenção mesmo no bolo. O bolo tá aqui. E é só ir arrumando. Já passamos cola de CMC ali em cima. Pra tá colando. Agora, eu tô aqui com a pasta de leite marrom. Ignore essas cores na minha mão, porque eu que tinjo as cores e aí acaba ficando assim. Custa sair mesmo. Então é só ir fazendo algumas bolinhas agora. Deixa eu testar aqui pra ver se o tamanho tá bom. Tá bom, Rose? Diminui um pouquinho. Diminui? Não, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. E é só já passando cola de CMC e ir colando. Deixa eu ver. Tá bom. Comentem aqui embaixo o que vocês estão achando. Pro salame, tingimos essa cor aqui. E é só ir cortando os disquinhos, gente, ó. Tá colocando os pinguinhos pra virar realmente um salame. Rosinha tá aqui borrifando essência. Ela tá tirando açúcar e dando um brilho no bolo. Rosinha colocou aqui no saco glacê. E agora ela vai cortar uma partezinha com a tesoura bem cega. E aí é só colocar, gente, a espuminha, ó. Como se fosse a cerveja, né? Espumando aquela parte da espuma. E aí é só ir derramando. Então, o bolo ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Compartilhe, deixe seu like. Comente aqui embaixo o que vocês acharam do bolo do boteco.